Em novembro desse ano, será comemorado o bicentenário de nascimento do teatrólogo Martins Pena, mas as homenagens já começaram no Teatro Zimbinski, que acaba de ser reinaugurado na Tijuca. Na fachada do teatro, os painéis de grafite fazem uma referência ao Rio Antigo. No corredor de entrada, o público é convidado a voltar ao século XIX. O objetivo é fazer uma viagem à época do autor teatral Martins Pena. Nas paredes foram desenhados personagens das principais peças do escritor. Essa foi a ideia, de criar um diálogo entre a linguagem moderna do grafite com peças e objetos originais do século XIX. Até temos aqui colunas barrocas, quer dizer, mais antigas, mas que estavam presentes em igrejas do século XIX. A exposição e a encenação da peça O Diletante marcam a reabertura do Teatro Zimbinski, no bairro da Tijuca. A ideia foi homenagear o bicentenário de nascimento de Martins Pena, que é considerado o criador da comédia de costumes. No palco, os atores relembram histórias do Rio Antigo e recriam personagens clássicos de Martins Pena, que levou para o teatro figuras comuns do cotidiano. Nessa época, a sociedade brasileira e a carioca, que aqui era a corte, né, inclusive, ela se espelhava muito na sociedade europeia. Então ele começa a criar uma identidade brasileira no palco, na dramaturgia e na encenação. O projeto, idealizado por Suzana Branches, inclui ainda a conclusão de três obras inacabadas de Martins Pena. Elas vão ser lidas para o público, que vai escolher qual é a melhor. Depois, a vencedora vai ser encenada. A gente vai estrear a peça, vai montar em uma semana, com a ajuda de um ponto, como era feito naquela época, né? As companhias de teatro daquela época, do século XIX, não tinha um público muito grande, então eles tinham que ter um repertório, né? Então, assim, a cada semana, a cada 10 dias, tinha uma peça nova e o ponto era o cara que ajudava. As comédias do Martins Pena são extremamente divertidas e críticas. Então, nada mais justo do que essa homenagem, que é só ao Martins Pena, ao próprio teatro brasileiro em seu nascedor.